E agora é hora de falar de moda aqui com a Mamis, e hoje para falar de festa. Hoje para falar de festa e de oportunidades. Seguindo a política da Louvre, que sempre oferece ótimas oportunidades, hoje é a hora, Lelinha. Estamos no andar superior da Louvre, onde tem uma variedade enorme de vestidos de festa, longos, curtos, bordados, lisos. E pasme, qualquer um deles, 12 vezes de R$ 179,00, no cheque ou no cartão. Olha isso, gente, realmente 12 vezes de R$ 179,00? 12 vezes de R$ 179,00. Olha lá, e vem aí alguns looks, alguns vestidos como sugestão. Tá, aqui tem muita coisa, você vai achar vestido longo, vestido bordado, vestido de tafetá, vestido liso, enfim. Mas para mostrar um pouquinho disso, eu vi que você separou aqui 4 modelos, né? A gente tem um modelo curto, muito bonito, bordado, e depois outros 2 longos, um com manga longa, outro que tem um, parece um tule assim por cima do braço, nesse marinho. É um tule, exatamente, ele é todo em tule, né? Ele é forrado e tem o tule, e o bordado é feito no tule, mas no vestido azul marinho a manga tem um leve bordado. Já no vestido que é em tons assim de off-white e dourado, ele já é inteirinho bordado, num bordado que mistura miçangas, mistura pedras muito bonitas. Então são modelos diferentes para mostrar um pouquinho do muito que nós temos. Você escolhe o modelo e o preço é o mesmo, 10 vezes de R$ 179,00. Qualquer modelo então, por exemplo, aquele outro vestido já é um vestido rodado, é um vestido, né, nesse tecido lamê, ele já é bem diferente, mas é o mesmo preço. Quer dizer, independe, qualquer vestido da Arara são 12 vezes de R$ 179,00. Exatamente. Eles, na etiqueta, eles têm preços diferentes. Mas agora, nessa oportunidade fantástica, você vai escolher o vestido e, independente do valor da etiqueta, você vai pagar 10 vezes de R$ 179,00. Agora, uma outra dica muito legal, gente, são os vestidos curtos. Aqui tem uma arara toda de vestidos curtos, bordados. Eles são vestidos muito chiques. Às vezes você tem a dúvida, ah, será que eu vou com um vestido longo? Será que eu vou com um vestido curto? Esses curtos bordados, você coloca uma bela de uma meia calça, um salto bacana, você pode ir a qualquer festa. E eles são lindos, com estampas no próprio bordado, né? Esse aqui, por exemplo, a gente nota que ele é todo num tom de dourado e prata, formando um desenho no bordado muito bonito. Exatamente, ele tem um bordado muito bonito, onde ele mistura paetês, miçangas e também dourado e prateado. O dourado e prateado, Lelinha, eles ficam muito bem juntos. A gente tinha um mito, um conceito, que ou era dourado ou prateado. Esse mito acabou, ele caiu por terra. O dourado junto com o prateado fica muito bonito. Ele é todo bordado, o desenho dele é lindíssimo, são verdadeiras obras de arte. Então, é uma oportunidade, é a hora de você adquirir aquele vestido de festa. Tudo isso você vai encontrar aqui em Ribeirão Preto, na Louvre, na João Penteado, esquina com a São José.